E aí, rapaziada, como vocês estão? Mano, vou estar ajudando, tá passando um acessório aqui, vocês estão ligados, mano? E vou estar passando uma skin de hoje feminino, mano. Como vocês podem ver aqui, né, que eu estou usando. É uma skin Afroparty e eu vou estar te passando aí pra vocês ao longo do período do tempo, mano. Vou estar melhorando a skin pra vocês. Mas antes, vamos estar sem desse escuro, né? Como é que dá pra fazer uma skin no escuro, né? Vamos estar procurando uma moção pra nós estar colocando. Porque não dá pra fazer no escuro, né, meus filhos? Mas antes... Não dá pra ficar andando a pé, né? Quando tá passando a pedra na casa perto, ó. Não, essa aqui é outra. Vamos ver essa. Ah, aqui, sei qual é. Deve ser a mansão aqui. Caraca, que escuridão, rapaziada. Vamos tá pegando essa casa aqui. Essa casa aqui é boa, por conta dela é cheia de lousas. Será? Ixi, ainda de mesmo jeito tá escuro. Caso não tá carregando. Ainda carregou. Pronto. Agora sim, né, rapaziada? Dá pra fazer nossa skin por conta da escuridão, não dá, né, pai? Agora vamos tá colocando mais iluminação aqui, né? Porque ainda tá escuro. Vamos tá colocando a caixinha de ferramentas. Vamos tá colocando luzes. Vamos ver qual acessórios tem. Esse coração que tem luz? Tem nada. Ah, isso que é bom. Vou colocar toda a casa. Aí. Agora vamos tá colocando mais outro acessório. Um que brilha muito. Mas cadê? Ah, esse aqui é bom. Aí. Agora sim, né? Tem como deixar só numa cor, não? Tem nada. Esse aqui tem como. Oxe, o poste sumiu. Tá aparecendo uma pessoa alta. Ah, não, peraí. Oxe, não tem como não mudar. Já sei. Aqui estão dentro da caixa. Aí. E rapaziada, tem nossa iluminação aqui, mano. Olha que iluminação, mano. Olha o farol, velho. Ficou brilhando, mano. Quem não gostou dessa iluminação aqui? Oh, meu Deus. Parece que tá no céu. Que iluminação. Então, rapaz, eu vou colocar. Vocês estão merecendo, né? Um time skin apostado não tava. Não deu muito sucesso. É pra quem é script, né? Aquele avatar. Com os acessórios, né? Só precisando só dessa luva aqui, né? Mas é simples, né? Muita gente não tem, mas isso não faz muita diferença de você não ter, tá, rapaziada? Então vamos logo colocar essa skin no ar. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 acessórios, rapaziada, vocês estão ligados, né? Ou eu tô doido? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Oxi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, é 13. E sem demora, né? Vamos estar mostrando aqui os códigos pra vocês. A animação, a camisa, o short, o wedgie, anjo, espada, deckhora, wild, flechão e outros. Vocês estão ligados? Vamos estar tirando o acessório, né, para postar para vocês, né? Mas antes quero ver uma coisinha. Ixi, rapaziada, eu acho que esse problema aqui. Ah, tá. Achei que ia ficar paradão. Agora vamos estar colocando a animação. Cadê a animação? Aqui, mod. Pronto, agora não tá colocando aquela roupa nossa. Pronto. Olha que perfeição, rapaziada. Assim ficou bonito. E rapaziada, que não tiver o sapato também, ó. É aquele sapato grátis. Estão ligados? Como vocês podem ver aqui, né? Rapaziada, é simples nossa skin, né? Quase grátis.
E quem não tem scripts também, né? Agora vamos tirar todos os acessórios aqui, né? Meu Deus, tem um site que não tá saindo. Mano, o Brukis tá bugado, literalmente. Antes, eu tava tirando o personagem, tava entrando. Esse daqui. Tá até acontecendo hoje com o amigo dele. E ele não tava indo, mano. Nem comigo. Vamos tá colocando aqui qualquer roupa, né? Meu Deus, o Brukis tá ruim demais, até doido. Olha isso. Talento, ó. Rapaziada, talento com vocês aí. Sei que talento com uma amiga minha. Meu Deus. Meu Deus. Agora foi. Pronto. Vai ser uma. Nem sei o que é isso, mas tá aqui. Bom, tá passando pelo Discord aí pra vocês. Primeiro vamos estar para a primeira animação, né? Para quem ainda não sabe, né? Essa animação do corpo que eu uso, né? Praticamente eu tô usando no momento essa animação aqui. No momento eu usava outra animação. Animação feminina. Animação com acento e 21, 140, 90, 27. E essa é o ID da animação. Sei que vai já aparecer porque tô com a. Vamos tá passando pro próximo. E essa vai ser a camisa. O nome é teia. Vamos tá clicando. E rapaziada, é o seguinte, você vai estar rolando aqui embaixo e vai ser esse daqui. Que apareceu, né? Estão ligados? Agora essa daqui vai ser o short. O short vai ser white plick G black. Wedgie black, quer dizer, né? Vamos estar colocando aqui, colando. E rapaziada. Pronto, rapaziada. Você vai estar descendo até aqui embaixo. Você vai estar colocando na fileira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Na 11 fileira, na última, tá, rapaziada? Sem segredo. Vamos estar passando por outro acessório, né? Vamos tá colocando anjo, isso é o cordão. Vamos tá só colocar anjo e vai tá aparecendo. Se não aparecer, vamos tá colocando em cordão. E vou tá colocando anjo. E já vai tá aparecendo, né? Se você não quiser, pode colocar esse aqui, não sou diferente, mas prefiro esse aqui. Espada animatente, e essa espada é a branca. Vamos estar deslocando essa parede aqui, né? E essa branquinha. Agora vamos estar passando para outro acessório. O vídeo não fica muito longo, né? E vamos estar colocando princesa. Se não aparecer, vamos estar colocando em saia. E não foi. Vamos estar colocando. Pronto, agora vai. Princesa e vai tá colocando essa pretinha aqui, meus mano. E simplesmente essa aqui que estou usando, né? E vamos tá colocando no cutfaring. E essa vai ser o rosto. Rosto. Qual é o meu nome? Afro. Afroparty. Paste, quer dizer, né? Mas também não, que nome é esse? E essa ninguém aqui. E já tem um pra atrapalhar. Ah, não. Mas vamos tá continuando a skin, né? Interesses. Vamos tá deixando essa então. Não, mano, falando, não atrapalha não, meu mano. Tá, que hora rala. E essa skin. Ah, e essa. Deve ser outro acessório, vai ser o acessório Dark Aura. E esse aqui é simples, né? É a preta, né? Essa aqui, simplesmente. Só vamos tá tirar essa princesa.
Então, só tinha essa princesa aqui, né? E o Alan tá colocando um farol over. Pronto. E esse chapéu aqui, né? Tão ligado? Eu não chamei ninguém, não. Eu não chamei ninguém, não. E vocês aparecem assim? Falta de respeito é esse. Apesar de esquecer de estar colocando no servidor PV. O Babão tá colocando Fluffy P, Smurfs W, Skip, Elas. Nome um pouquinho grande. Se você não der conta de tá fazendo isso aqui, tem que te pausar o vídeo também, mano. Vamos que interessa, Paul, cliente, sem pressa também, né? E esse vai ser o Agudos. E essa. Vamos tá passando agora pro próximo. White Cross. E essa vai ser o cordão da barriga. White Cross, Rosário, God, Shine. E vou estar colocando, né? Enter. Bem provável que não apareça, né? Porque no próximo vídeo não tinha aparecido, né? Como que ia aparecer agora, né? Em bolsas, quer dizer, né? E vamos estar esperando, né? Porque o Roblox está um pouquinho lento, né? Parece. Não foi, então vamos colocar de novo. Meu Deus, o Roblox está muito lento, será o mesmo. Literalmente está muito lento. Meu Deus, que lentidão. Tá indo de pouquinho. Meu Deus, saudade, o que você tá fazendo? Pronto, agora foi. E esse cordão da barriga, né? Tá ligado? No último vídeo que eu fiz, foi com esse cordão aqui, né? Vamos passar pro próximo. Oxi. Mano, essa roupa está. Vamos passar pro próximo, né? Só enrolação. O etiquete e o glasses. Esse é o óculos, se estão ligando. E esse é óculos aqui mesmo. Agora vamos estar passando pelo próximo. Sem enrolação, né? E esse daqui é facil. E esse deve ser o. Vamos estar colocando. Qualquer um. Tá, faz sentido. Esse é o quadrão das pernas, né? São inválido, né? Pronto, vamos. Como tá passando, colando. E colar aqui, né? Porque não faço ideia aqui. Deve ser o cabelo. Faz sentido. Estamos tendo a nossa skin. Agora vamos passar pelas sombras. Vamos tá colocando o próximo. Curte, flow, flus, bugs, blacks. E esse deve ser a franja. Isso mesmo, e a franja. Tampa o olho todinho, né? Tá ligado? Agora essa vai ser o filtro. Filtro partículas. Vamos tá colocando mente, né? Partículas face filter. Colocando mente. E esse primeiro aqui, né? Nossa skin tá ficando quase pronta. Vamos ver. E pô, rapaziada, nós temos a nossa skin, meus manos. Olha que skin. Deixa eu dar um que. Olha. Meu Deus, que perfeição. E pronto, rapaziada, você vai estar fazendo essa skin perfeita, mano. Dá pra você fazer muita coisa com ela. Eu só esqueci de estar trocando a cor de pele, porque essa cor de pele é parda. Praticamente, a cabeça dela é afro. E pronto, rapaziada, a skin já tá pronta. Obrigado por ter assistido, né? Obrigado, rapaziada, e tamo junto. Vamos passar.